Olá, meus amigos, bem-vindos a mais um vídeo da série Esperança. Eu sou Caio Abujade e mais uma vez eu agradeço a oportunidade de estarmos juntos neste momento de aprendizado mútuo, onde juntos estamos construindo um conhecimento, um entendimento para transformar nós mesmos para o porvir, para o momento pós-pandemia, para o momento pós-confinamento. Para que sejamos diferentes e tenhamos construído um aprendizado com toda esta situação que ocorre. A série Esperança, ela está sendo dividida em etapas e ciclos. Tivemos uma primeira etapa introdutória e nesta segunda etapa já estamos no segundo ciclo. O primeiro ciclo foi um ciclo de estudo do eu, no estudo do autoentendimento, do autocuidado, do cuidado para com nós mesmos, para que possamos nos harmonizar, para nos relacionarmos com o ambiente e com as pessoas de uma forma mais harmônica, mais cuidadosa. E nessa segunda etapa, estamos estudando o ambiente. Estamos estudando tudo aquilo que se relaciona conosco. E trouxemos a ideia do ambiente ser um material pedagógico, do ambiente ser uma oportunidade que temos de receber estímulos para o nosso crescimento e para o nosso aprendizado. Este ambiente é constituído por tudo que nos cerca. Chegamos a falar do universo, depois trouxemos a ideia para o nosso planeta e agora trouxemos a questão do entendimento da função do Brasil como ambiente de desenvolvimento. Comparamos o Brasil como um coração, como uma sala de estar, um ambiente que recebe pessoas, um ambiente que foi criado sobre preceitos evangélicos, sobre preceitos de humildade, preceitos importantíssimos para receber pessoas com dificuldades morais para serem transformadas e elegidas a pessoas em melhores, sem essas dificuldades, com melhores condições de crescimento. Então, o Brasil receberá pessoas com muitas dificuldades e essas pessoas aprenderão com as experiências aqui a serem pessoas diferentes. Aprenderão muitas vezes pela dor, pelas dificuldades e pelo sofrimento. Em algumas outras vezes aprenderão pelo trabalho, pela doação, pelo coração. Mas na maior parte das vezes aprenderemos com os dois fatores, né? E esse aprendizado, ele vai acontecer em permeio a esse sentimento, a essa sensação. Isso que a gente chama de psicosfera, né? Que é a esfera psíquica de um ambiente, que vai dando para a gente essa argamassa que vimos conversando. Então, os aprendizados, eles são feitos de duas formas pelo ambiente. De formas concretas, os nossos órgãos do sentido sentem as experiências que temos no ambiente e nós comparamos essas experiências concretas com tijolos. O nosso cérebro e o nosso espírito vai memorizando, né, essas experiências e a gente comparou essas experiências com tijolos que vão construindo uma parede. Mas para essa parede ser sólida, ser firme e não ruir, ela precisa ser permeada por uma boa argamassa. E a argamassa, ela vem dos sentimentos nos quais nos relacionamos com essas experiências sólidas. Então, quando o sentimento é um sentimento positivo, um sentimento virtuoso, um sentimento de qualidade motivacional, conseguimos construir uma argamassa muito firme, que junta esses tijolos de experiência para uma parede muito firme. Quando a qualidade do ambiente está permeada por sentimentos negativos, não conseguimos construir essa parede firme e no primeiro problema, no primeiro vendaval, essa parede rui e não conseguimos usar esse aprendizado para resolver os problemas. Que é mais ou menos o que a gente vem sofrendo hoje. Né? Então, eu estava falando sobre o conceito de psicosfera, é a esfera psíquica de um pensamento. O psique do pensamento de uma pessoa gera uma energia que rodeia ele. Essa energia, ela pode ser positiva ou negativa. Todo ambiente tem uma psicosfera. A natureza tem uma psicosfera e hoje falaremos da natureza.
A natureza teria uma psicosfera perfeita quando ela não está influenciada pelo homem. Por isso que quando chegamos perturbados, angustiados, chegamos próximos da natureza, sentimos a psicosfera da natureza e aquilo vai harmonizando, porque o volume da psicosfera da natureza é muito maior do que o volume da psicosfera de uma pessoa. E aquela harmonia domina a gente se a gente tiver a humildade de deixar essa psicosfera penetrar nas nossas mentes. Agora você imagina um país inteiro angustiado, com medo, sentindo pavor, sentindo raiva, se degladiando politicamente, economicamente. Como fica a psicosfera de todos os seres humanos desse país dominando? Aí às vezes a natureza não consegue harmonizar a nossa psicosfera. Mas hoje não falaremos das psicosferas dos indivíduos, hoje falaremos da natureza. Este purificador. A natureza purifica a matéria, purifica o espírito. Quando a gente quer purificar a matéria, o que a gente faz? A gente toma um banho. Mas a gente não tem ideia do quanto a natureza está também naquele banho purificando o nosso espírito, livrando-nos de todas daquelas energias negativas e ruins que acumulamos ao longo de um dia, ao longo de uma semana. Esse intuito da natureza harmonizar a gente é porque ainda não estamos em confluência com a harmonia da natureza e precisamos dessa harmonização, né? Ainda ficamos viciados no prazer que a própria natureza dá pra gente. E o sentimento de vício, de dependência que a gente tem sobre as coisas prazerosas também vai nos carregando de energias negativas que a própria natureza se dá a responsabilidade de limpar. Então toda essa relação com a natureza, como a natureza funciona de forma harmônica e o homem ainda não está de forma harmônica, a natureza ainda doa muito para o homem, né? Doa muito a harmonia e os sentimentos para o homem, mas ainda não conseguimos retribuir à altura. Temos muitos seres humanos que já estão contaminados pelo amor à natureza e que tentam ajudar a natureza, mas ainda é muito pouco, porque a maioria dos seres humanos ainda não conseguem ajudar, né? E, inclusive, desarmonizam a natureza, atrapalham este processo. A natureza é uma fonte de aprendizado e ela sempre foi uma fonte de aprendizado. Ela nos dá tanto o tijolo, através das experiências que a gente tem contato com a natureza, quanto ela também nos dá as sensações e os sentimentos. Basta a gente lembrar do que é estar na praia, num pôr do sol, sentindo a vibração do vento batendo na nossa cara enquanto o sol se põe. Quando a gente dá um mergulho no mar, quando a gente vai até uma cachoeira, quando a gente caminha num bosque, quando a gente ouve o cantarolar dos pássaros, ou quando a gente tem acesso a músicas harmônicas da própria natureza que entram nos nossos ouvidos e tranquilizam a nossa mente. Todas essas músicas criadas para meditação e para a gente entrar em consonância com aquilo que tem de harmonia são baseadas em harmonias naturais. E essa natureza, ela dá todos os tipos de aprendizado que a gente precisar. Se nós tivermos um cérebro primitivo e maturo, que nem tínhamos há 30, 40, 100 mil anos atrás, quando eu entro em contato com a natureza, eu vou sentir o primitivo da natureza, eu vou ver as coisas ruins que a natureza pode me fazer de mal, né? Os animais peçonhentos, os animais que podem me caçar, e isso vai me dando sentimentos de medo, sentimentos de angústia, que tem um aprendizado. O aprendizado da natureza, quando somos primitivos, é o aprendizado do autocuidado. Nós aprendemos a cuidar de nós mesmos, a nos preservarmos, a nos apaixonarmos pela nossa vida e da vida daqueles que amamos, pelo perigo que a natureza poderia nos transferir. E quando fomos aprendendo a se cuidar, aprendendo a se harmonizar sozinho e cuidar deste presente de Deus que é o corpo e protegê-lo e valorizar a vida, aí a natureza já fez a função dela de nos ensinar isso. E agora que já estamos mais maduros, a natureza está nos ensinando outro tipo de ensinamento, que é a nobreza. A nobreza de relacionamento com o amor, né? Então, a gente sabe hoje que todo mundo quer ter um animalzinho em casa, né? Porque sente aquela relação de amor com o animal.
aquelas pessoas estão se apaixonando pelos problemas das árvores que estão caindo, do desmatamento. As pessoas estão se apaixonando pelos mares para proteger as tartarugas, para proteger as baleias, né? Para proteger as florestas, para proteger inclusive animais que tinham medo no passado, as cobras, os lobos, os leões, os elefantes. Recentemente eu fiquei sabendo que por conta da pandemia, mais de 100 elefantes de circo foram liberados de volta para a natureza. E muitas pessoas adoraram e aplaudiram isso, porque são apaixonados pela natureza, porque amam a natureza. As pessoas estão querendo cuidar da água, as pessoas estão não querendo mais se alimentar de animais, né? Então, tudo isso é o amor que a natureza está nos gerando. Nós estamos querendo retribuir esse amor. Então, aquela mesma natureza que nos ensinou a nos cuidar, agora está nos ensinando a amar. Porque ainda não conseguimos amar um ao outro, ainda não conseguimos nos amar como seres humanos, então buscamos o foco para amar a natureza, que é bela, neutra e não retribui a maldade. Né? Vai recebendo toda a nossa angústia, toda a nossa psicosfera negativa e transmitindo psicosfera positiva, A natureza, ela influencia na nossa genética, para vocês terem uma ideia. Então, recentemente, no começo do século, descobrimos, pelo estudo do genoma, que grande parte, né, uma grande parte das proteínas produzidas pelo corpo, a nossa genética não é capaz de produzir. Descobrimos também que o ambiente influencia na genética, através de um sistema que a gente chama de epigenética. E a gente pode manifestar genes positivos ou negativos dependendo do ambiente que estamos frequentando. Se é um ambiente estressante ou se é um ambiente tranquilo. Então, a importância de nos harmonizarmos com esta natureza. E como é que nos harmonizamos através da natureza? Nos harmonizamos com o alimento, que vamos aprender numa aula futuro, que é a condensação do amor. Olha que bonito. O alimento que comemos é a condensação do amor, desde o mineral até as plantas, até os animais, tudo esse amor vai se condensando e aí nós trazemos para nós. Por isso devemos valorizar como nos alimentamos e hoje temos os produtos orgânicos em que esse produto não tem interferência da mão do homem. E aí ele tem uma harmonia com relação ao amor muito maior e ele é mais saudável. A água, né? A importância da nossa relação com a água, quantas religiões têm que oram a água e é depois que oram a água o indivíduo toma e começa a se sentir melhor. A água para o banho, a água para o cuidado, né? Vocês podem fazer essa experiência, coloquem uma água e orem essa água e alimentem uma planta com essa água orada. Vocês vão ver a diferença com que a planta vai crescer diferente daquela planta que não recebe esta água orada. Mas tem que ser uma oração de coração, né? A música que reflete essa harmonia do ambiente, né? A música que as 7 notas musicais, depois podemos estudar isso, representam até a tabela periódica, né? Que a gente pode dividir em 7 também. Como as nossas aulas estão sendo divididas em 7. O sol, o vento, que nos dá a energia e a força, né? Então, toda essa natureza, a gente vem se relacionando cada vez mais. A própria medicina naturalista tem trazido soluções muito interessantes. Né? Então, é muito importante refletirmos sobre esta natureza. A natureza que nos traz as experiências e o sentimento necessário para que cresçamos. Mesmo aqueles que estão mais primitivos, até aqueles que têm uma nobreza maior de espírito, vão ter muito o que aprender com a natureza. Que saibamos olhar para ela, que saibamos senti-la, que saibamos entender o porquê o Brasil, um país dessa magnitude que temos, tem uma relação tão íntima com a natureza, que saibamos valorizar, que saibamos mudar o nosso olhar para com a natureza e abraçá-la como um irmão maior que tanto nos ensina nestes momentos de dificuldade. Gostaria que refletissem sobre isso e aguardo vocês no próximo vídeo.